Vlogão aleatório. Hoje é sábado, dia... Ah, meu Deus, nunca lembro o dia que é. Hoje é sábado, dia 12 de dezembro. E eu estou saindo cedo de casa porque a moça que vai limpar lá em casa, que ela já trabalha comigo, vai fazer uns 6 anos. É a loirinha. Ela só tá tendo sábado pra vir aqui. Eu limpo a minha casa. Fico sempre mantendo, só que chega uma hora que fica muita coisinha pra lavar, vai acumulando, né, umas sujeirinhas, uma organização. Então pelo menos uma vez por mês eu chamo a loirinha pra ela limpar lá em casa. E como minha casa é muito pequena, não tem como eu ficar lá em casa ao mesmo tempo que ela trabalha. Então eu tenho que liberar a casa pra ela trabalhar. Aí como eu tive que sair de casa, resolvi levar minha câmera pra passear e fazer um vlog aleatório aí. Então vamos andar aleatoriamente pro Brasil. Primeira coisa que eu vou fazer é tomar café da manhã. Vou num lugar aqui perto de casa e aproveitar e resolver umas coisas no computador. Tipo aqueles cafés que a gente pode trabalhar nele. Então vou tomar um café da manhã e vou ficar trabalhando ali. Tirar essa máscara, peguei um buffet aqui, R$39 o buffet. Começa com omelete. Omelete grandão e um cafezinho. Chegou o omeletão. Esse buffet aqui. Aliás, todos os bufês devem estar acontecendo isso, né? Nem tudo você se serve. Aqui é liberadão, R$39. Tem omelete, tem suco, café, pão, tem tudo. Mas a maioria das coisas, agora, as pessoas é que te servem, né? Pra evitar você ficar aglomerando perto da comida e também manipulando a comida. Tá aqui o suco, eu peço suco. Ah, eles trazem. Eu pedi o café, aí eles trazem omelete, eles trazem. A maioria das coisas eles que fazem e trazem. Acho que os novos tempos vão deixar a gente mal acostumado, né? Continuando o vlog aleatório, já vai dar 2 horas. Eu fiquei eu cheguei 10 horas lá, fiquei 4 horas na cafeteria. Até já comecei a editar esse vídeo aqui, editei os primeiros 3 minutos. Caraca, olha só. Muito suco em Brasília. Jabuticaba. Eu não sei o que eu vou fazer agora, vou sair andando, conversando um pouco aqui com a câmera. Na verdade, conversando com vocês, né? Umas coisas em Brasília, cara, que é só em Brasília mesmo. Olha só. Uma mesa de ping-pong. Inacreditável. Nunca vai poder ser tirada daí. Só demolida. E outra coisa que tem aqui em Brasília são esses bosques. Sempre tem algum bosque perto de você. Principalmente no plano piloto, Asa Sul. Asa Norte também tem, mas os da Asa Sul parece que eles são mais densos, mais esverdeados, mais folhosos. Parece
que aqueles planos da galera se pendurar e fazer acrobacia, né? No tronco da árvore. Ou então alguém deixou o lençol secando. Vai saber. Uma outra coisa que tem aqui em Brasília, que tem muito, são espaços sem ninguém. Ninguém pra lá. E essa hora, dá 2:30 agora já. O pessoal parece que está descansando do almoço. Cara, um silêncio é muito bom. É uma das minhas coisas preferidas aqui. Aqui no plano piloto, né? A gente tem muito silêncio. É só barulho de passarinho mesmo. E quando você vai pra rua, tem barulho dos carros. Nossa, mandei mensagem pra loirinha. Ela só vai terminar de faxinar umas 3:30. E agora que deu 2:30, eu tenho que enrolar mais uma hora na rua. Aí eu aproveitei pra vir andando na casa aqui, no lugar que eu gostaria de morar. Isso é um prédio bem simples, mas tem uma parada aqui que eu gosto pra caramba, que são janelões de Brasília virado pro verde. Então aqui, por exemplo, ó. E a sala virada pro verde. Deu pra sacar que eu gosto de mato, né? É como se você morasse na roça, só que morando na cidade. E os motoqueiros pediram orientação pra mim. Eu dei orientação errada. Foi sem querer, foi mal. Deu errado, ó. Ah não, foi certo. Eu falei que no próximo balão à direita pegava. Eu achava que tinha um balão antes, mas não. É só o que eu falei. Então eles foram certos. Brasília tem muito disso. Algumas quadras são juntas. Tem uma entrada para duas quadras. Então o pessoal entra e se perde. Storm is coming. Caraca, Lourinha, termina isso aí. Quero ficar no sequinho da minha casa. Lourinha mandou mensagem. Finalmente ela terminou. Vamos buscar a chave. Diz ela que não tem ninguém na portaria, eu vou ter que pegar a chave com ela. Vamos lá. Ah, tá ali. Qual? Tem um pouquinho? Tá. Tá? Vou providenciar. Tá bom. Obrigado, Lourinha. Ah, tchau. Tchau. Finalmente lá do celular. Casa limpinha. Coisa melhor não há. Pronto. Vlogão aleatório, concretizado. Finalmente vou poder descansar. Mais um sábado em Brasília. E agora eu vou aproveitar minha casa limpinha. Uma boa semana pra vocês. E até o próximo. Valeu!